As energias alquímicas plutonianas estão agora aqui para fundir e transformar todos os elementos para uma ressonância mais elevada. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao nosso canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e principalmente para o seu coração. Os metais pesados do plano terrestre estão transmitindo o potencial elétrico mais elevado, enquanto a Mãe Terra está expandindo o potencial magnético mais elevado para ativar e atualizar todos os códigos de DNA cristalino do 144 para ajudar todos os seres sensíveis do caminho em nosso processo de ascensão. O nosso sistema solar local nos lançou, nas últimas 24 horas, 14 explosões solares de classe C com máximo mais poderoso em C7.11 às 18h40 UTC. Tivemos 2 dias consecutivos de picos conscientes de luz verde aparecendo nos gráficos de Schumann, com pulso de 14 Hz ancorado. E também tivemos no domingo, dia 21, um poderoso dia do portal de ativação galáctica no calendário Tzolk'in Maia, com Kim 93, caminhante do céu lunar vermelho, enquanto caminhamos para estes céus, em direção à lua cheia que se aproxima. E nessa semana, somos convidados a refletir com o olhar de um observador e testemunhar. Revisar os principais eventos da semana passada, olhar para as nossas inquietudes e perceber como administramos as nossas adversidades. Nós fugimos, lutamos, respiramos, meditamos, oramos. Como foi para você? Usamos o jogo da inteligência kármica ou divina? Ou ambas andaram juntas na sua própria experiência? Olhe para isso. E como testemunha do seu comportamento, com o que mais você se identificou? Você compartilhou a procrastinação ou olhou para as questões pontuais e se lançou no seu propósito de curá-las? E podemos observar que em alguns momentos podemos ter caminhado para a frente, enquanto outros demos passos para trás. E essa reflexão cabe rever os valores semanal, onde a humanidade refina a meditação. E nós precisamos ser humildes para reconhecer se estamos avançando ou não. E se não avançamos, é porque a inteligência não está sendo utilizada e aplicada. E o que nos chama para fazermos as nossas análises é o quanto estamos ganhando ou perdendo autonomia energética, nos estressando ou nos divertindo. Como você está investindo a sua energia humana? A inteligência se diverte e gera entusiasmo. Observe o seu comportamento nas últimas semanas e coloque em prática nessa semana novos ingredientes para reformular certos padrões que não ressoam mais para permitir que um novo entre. E se sua fórmula está dando certo, parabéns, você é um dos 144 que está sendo chamado para ajudar em todo o nosso processo de ascensão planetária. Plutão está ativo fazendo grandes transformações. Observe como você está se sentindo. Se existir obsessão, estresse, procrastinação, estamos perdendo o jogo e andando casas para trás no tabuleiro da vida. Agora, se existir ação prática, visão resolutiva ou busca por soluções viáveis, estamos avançando. Olhar através da humildade significa que estamos reconhecendo nossas limitações e operando a partir delas. À medida que damos o nosso salto quântico de consciência para seres de luz, co-criadores conscientes e homoluminosos do reino de Deus na Terra. Arro!
Eu sou Kim 62, vendo o planetário branco. Somos portadores do alvorecer dos nossos caminhos, que beneficiam e melhoram toda a vida, em todos os reinos, dimensões e linhas de tempo, aqui e agora. Gratidão por assistir a esse vídeo, compartilhado com muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e é novo por aqui, inscreva-se no canal e clique no sininho para receber as notificações e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem por aqui. Curta, compartilhe e deixe seu comentário. É muito importante e muito especial para o crescimento e o desenvolvimento do nosso canal. Em Lakeche, paz e luz. Nos vemos nas nossas próximas publicações.